César Suíta? Exato. Prazer em tê-lo. Prazer. É todo meu, Tata. O senhor é físico nuclear? Sim. Qual é a origem do universo? O Big Bang teria originado esse universo que habitamos. Qual a origem da Miss Universo? O Big Bang, se ela faz parte desse universo, foi criada. Qual a diferença entre Big Bang e Boy Bands? E o que seria uma Big Boy Bands? Desconheço. Passo. Se o universo não para de expandir, por que eu parei de crescer aos 11 anos? Justifique e me abrace. O país é uma singularidade nesse universo. As micro-ondas são feitas por microsurfistas cozinhando micro-batatas? Micro-ondas são ondas eletromagnéticas, como a luz, como o raio-x, como o raio-gama. Apenas uma frequência específica. Um homem pode culpar a gravidade ao brochar? De fato, a gravidade é responsável por tudo que nos leva para baixo, né? Em direção à Terra. Então, se no lugar de uma maçã tivesse caído uma jaca na cabeça de Newton, onde estaríamos hoje? Alguém teria vindo no lugar dele para postular as leis de Newton. Não teria sido Newton, né? Com uma jaca. Acho difícil. Toda ação gera uma reação. Toda reação gera um gera samba. Complete a frase. Nada mal, curtir o gera samba. É uma espécie de reação muito atraente, muito interessante. Sem dúvida. O senhor é um cara mais elétron ou mais neutro? Mais neutro. Me identifico mais com neutro. O que houve com o Naldo? Justifique. Não faço a menor ideia. O senhor já brincou de olha-bomba e pegou a cabeça de sua mulher e colocou debaixo do edredom? É uma boa ideia, eu nunca tentei. Bacana. Às vezes me falam uma notícia muito ruim e eu fico com a voz até a Anitta. Obrigada. O Rubinho Barrichello, na sua opinião, poderia atrapalhar a velocidade das partículas pilotando um acelerador de partículas? Sim, ele talvez estivesse mais relacionado com nêutrons térmicos. São bem lentos. Qual a diferença entre ogivas nucleares e gengivas retraídas? Comente. É o efeito para quem está por perto, né? Uma ogiva nuclear vai se fazer sentir, uma gengiva nem tanto. Se o senhor fosse comprar numa loja de eletrodomésticos, seria Ricardo Eletron? Eu não sou fiel a nenhuma dessas partidas. Eu não sou fiel. Se eu estou na beira da praia com o celular na mão e um raio cai na minha cabeça, eu carrego meu celular? A carga vai ser o menor dos seus problemas, mas talvez, enfim. Não troca de elétrons, seu pau fica duro? Não sei responder essa pergunta. Seu cabelo fica elétrons quando você lava com Neutrox? Neutrox. Sim, se não usar o Neutrox, vai excitar os cabelos. Uma lâmpada é medida em watts. Me passa seu watts. H2O é a fórmula da água. H2O, você é do omelete? Pode ser, parece interessante. Explique qual a diferença entre prótons, elétrons, nêutrons, céltons e dântons. Prótons, elétrons e nêutrons. Prótons e nêutrons é a carga elétrica. Elétron também tem a massa. Agora, os outros dois não me arrisco a explicar. Gostaria de ver um buraco negro. Muito obrigada. Muito obrigada pela sua participação.